Olá, meu nome é Roger Menezes. Eu sou coach de relacionamento e nesse vídeo estarei abordando o tema cuidado com elas. Sim, cuidado com as mulheres modernas. Cuidado com quem você vai namorar. Cuidado com quem você vai casar. Cuidado com quem você coloca dentro da sua casa. Tenha uma atenção especial e procure investigar o passado dessa pessoa que você está se relacionando agora, dessa mulher que você está se aproximando agora. Procure descobrir quem são os seus pais, o que fazem os pais dela, quanto ganham os pais dela, quem são seus irmãos ou suas irmãs, quem são seus amigos. Procure se cercar de todas as informações possíveis a respeito dessa pessoa. Veja. Procure analisar o caráter dessa mulher, se ela realmente é de confiança. Olhe para ela com olhos de um homem, dentro de sua razão, de seu raciocínio lógico, de seu sentido de análise apurado, aguçado, em alerta. E nunca, nunca subestime uma mulher, nem para o bem e nem para o mal. Principalmente nesses dias difíceis de empoderamento e de outras filosofias equivocadas que estão sendo adotadas pelas mulheres atuais. Bom, espero que tenham gostado da orientação e do conselho do vídeo de hoje. E para aqueles que querem ter uma consulta comigo aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem o meu número de WhatsApp para maiores contatos. Gente, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.